KTH, do inglês CAT, técnica de apercepção infantil, é uma técnica que visa a investigar a personalidade da criança em termos dos seus conflitos, dos seus recursos psicológicos, dos problemas que ela enfrenta na fase do crescimento e de como que ela pode lidar com eles. É constituído de 10 cartões com cenas em que são representadas figuras humanas interagindo, a partir das quais a criança deverá, então, contar uma história. O CAT-H é uma forma paralela do CAT-A, que tem figuras animais, e justamente por ter as figuras humanas, ele se destina a crianças maiores na faixa dos 10 aos 12 anos e 11 meses. As instruções são bastante simples, pede-se que a criança que ela conte uma história para cada um dos estímulos. Os estímulos são apresentados sempre na mesma ordem, são sempre os mesmos estímulos, e depois será feita a análise destas histórias, no sentido de procurar identificar como que a criança se vê no mundo, quais são as questões que estão mais mobilizadas no momento e o que ela tem de recurso para solucionar, para lidar com essas questões que a afligem. Como o CAT-H é um método clínico, ele não é exatamente pontuado, né? As histórias da criança devem ser interpretadas de acordo com os preceitos, com os conceitos das teorias psicodinâmicas, sendo a mais comum a psicanálise, que é a teoria que foi usada como base para a criação dos estímulos. O principal desafio feito para o psicólogo que trabalha com o CAT humano é justamente ele ter uma boa base clínica para interpretar os dados dentro de um contexto maior que leve em conta o momento que a criança está vivendo, a sua história de vida, né, situações específicas pelas quais ela está passando. Então, dentro dessa estrutura, ou dentro desta referência do momento atual da vida da criança, é que nós vamos investigar quais são os pontos fracos, né, e os pontos fortes que a criança tem para lidar com as suas questões. Na pesquisa que foi feita para o Brasil, foi desenvolvido um sistema quantitativo de avaliação dessas respostas que possibilita o uso do CAT humano em pesquisas. Então, justamente esta forma de avaliar, ela permite a comparação de grupos clínicos, né? E o uso do CAT de modo a tentar entender ou ajudar a entender características de diferentes grupos clínicos. Particularmente os estudos com crianças vítimas de abuso infantil, de violência sexual, foram muito ricos e pôde-se perceber claramente como a experiência da vitimização ela é avassaladora para a criança, né? Como a criança se torna uma criança sem esperança, né? Da mesma forma, os estudos feitos com jovens transgressores, né, com crianças com possível transtorno de conduta, foram bastante coerentes com a pesquisa, com a literatura que existe a respeito, particularmente com os estudos de Winnicott, que apontam como essas crianças elas estão chamando a atenção do ambiente e pedindo que o ambiente gratifique as suas necessidades, né? Em geral, crianças que perderam o apoio do ambiente. Então, nesse sentido, é bastante rico o uso das técnicas projetivas para se compreender determinadas configurações clínicas e os estudos da adaptação brasileira foram bastante reveladores nesse sentido. Entretanto, como proposta inicial, é bom se ter em mente que o CAT humano ele é uma técnica individual, ele é uma técnica que procura entender motivações e questões não tão óbvias, né? Que são aprendidas dentro do contexto singular da vida e das potencialidades de cada criança.